Então, pessoal, tá aí, ó. Demos uma voltinha, bem rapidinho, só pra tirar a teia de aranha dele aí, pra ele não ficar triste perto dos outros funcionando aí, e ele ficar sem ninguém dar uma volta, né? E eu também sou uma criança, né? Apesar dos meus 1,80m que tenho, sempre tô andando também, né? Então, e preservei ele original, né? Que nem agora, eu quero reformar ele, mas vou deixar ele todo original também, né? Então vou deixar ele todinho original, pra não, digamos assim, estragar o veículo. E um dia pretendo fazer umas cópias dele também. Mas aí sim, quando eu fizer uma cópia, aí até eu possa vir a largar ele mais, ou deixar ele um pouco mais comprido também, para entrar melhor, né? Só que a ideia é sempre preservar o máximo original, né? Então tá aí com a tampinha, ó. Coloquei a tampinha, tem que colocar as dobradicinhas, a tranquinha atrás, e fazer ele todinho, né? Então isso aí foi mais um vídeo. Quem gostou, deixa aquele like pra nós. Obrigado a todos que estão se inscrevendo no nosso canal aí, curtindo, dando like pra nós aí, ó. Grande abraço a todos. Fui!